Olá pessoal, a dica de hoje ela é rápida, fácil, prática e de muita utilidade. Eu tenho certeza que vai ser muito útil para você, gente. E nós já vamos começar, e sem enrolação, nós vamos começar, pessoal, a ralar um sabonete. Eu estou usando esse Protex, tem que ser um sabonete antibactericida. Você vai pegar um ralador e vai ralar da maneira que eu estou fazendo aqui. Pronto, sabonete ralado, olha como é que fica, gente. Agora nós vamos pegar um hortelã bem fresco aqui na minha cidade. A gente chama de hortelã fresco. Conte aí pra mim como que se chama na sua cidade aí. Lave o hortelã e coloque em 1 litro de água e leve ao fogo e deixe ferver por mais ou menos 5 minutos. Enquanto o hortelã tá fervendo, eu vou adicionar o sabonete ralado, meu Protex ralado, dentro de uma bacia bem limpinha, tá, pessoal? E agora, vou adicionar o hortelã. Nós vamos adicionar somente o líquido, aqui já saiu todas as propriedades que nós precisamos. Pronto, agora nós vamos colocar o líquido bem quente e vamos mexer tudo muito bem até o sabonete se dissolver. O hortelã, pessoal, ele vai ajudar aqui, ele vai eliminar as coceiras. O que a gente tá fazendo hoje é um sabão líquido íntimo, pessoal. Que vai ser muito bom aí, né, meus amores? A gente sabe como esses produtos são caros. Agora nós vamos estar fazendo o nosso próprio produto, economizando bastante, é muito eficaz. Aqui eu vou colocar 1 colher de sopa de bicarbonato de sódio. Você pode ficar tranquila que ele não vai te fazer mal. O bicarbonato, ele é antibactericida. Ele é fungicida e vai agir no nosso sabonete íntimo, dando proteção também, tá, gente? O nosso próximo produto é 2 colheres de vinagre de álcool. O vinagre também ele é bactericida e age contra os fungos também, pessoal. O vinagre também ele é super potente. Olha, gente, que mega economia. E para finalizar, eu vou colocar 2 colheres de shampoo. Pode ser o shampoo da sua preferência, pessoal. Se você já está gostando dessa dica, me dê uma nota de 0 a 10 para mim saber a sua satisfação com os nossos vídeos. Se é a primeira vez que você está por aqui, me conte de qual cidade você está me assistindo para que eu possa te mandar um grande abraço e te conhecer melhor. Pessoal, mexa tudo muito bem e agora nós vamos adicionar mais 1 litro de água, temperatura ambiente. Com pouquíssimos ingredientes, você vai estar fazendo 2 litros de sabonete líquido. Pessoal, e olha a consistência do nosso sabonete. Olha que maravilha, gente! Agora é só esperar o sabonete esfriar e vou colocar ele em vasilhas bem higienizadas e é só tampar, gente, e utilizar conforme a necessidade. Isso aqui, gente, tira coceira, limpa, é muito bom. E olha para vocês verem como que ele espuma. E ele é ótimo para lavar peças íntimas também. Além de bactericida e super fungicida, ele serve também para lavar porque espuma demais. Olha aqui, pessoal. Então você tem em mãos agora um ótimo sabonete íntimo. Eu espero que vocês tenham gostado da dica de hoje. Fiquem com Deus e até amanhã, se Deus quiser.